Queria começar dando as boas-vindas a todos, a todas e a todes. Dizer que é um prazer estar aqui nessa mais uma edição dessa disciplina optativa que eu ministro, sou a professora Flávia Brito, na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP. É uma disciplina de graduação que se chama Áreas Centrais e Cidades Históricas, Temas de Patrimônio Urbano. E nessa edição do curso a gente tem uma série de palestras e debates sobre as ameaças e as fragilidades do patrimônio cultural. E essas ameaças e fragilidades, elas são de ordens muito variadas, elas são ligadas às fragilidades ambientais, às questões do antropoceno, às variações climáticas, às fragilidades que atingem a sociedade, às dificuldades de memória, aos sujeitos sociais que não estão contemplados nessas memórias, às políticas de preservação, enfim, o que nesse mundo contemporâneo nos impede de pensar a preservação no seu sentido mais alargado e o que tem ameaçado ou o que está em frágil. Uma dessas questões que a gente vai tratar aqui hoje no curso é a questão das minorias, né? Dos marcadores sociais da diferença, em que medida na sociedade brasileira eles têm sido ou não contemplados, né? E a gente já sabe que não têm sido contemplados, então a questão da memória negra, a questão da memória indígena, a questão da memória das mulheres, enfim, nenhuma dessas, de alguma forma, tem sido verdadeiramente incorporadas a esses discursos de patrimonialização ou motivadas para isso. Então, hoje, a nossa discussão, ela deriva dessa percepção de uma fragilidade. A gente tem a alegria de contar com a participação do arquiteto Murilo Perdigão, que é recém-formado aqui pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP, onde ele desenvolveu um trabalho final de graduação, que foi um atlas das memórias LGBTQIA+, no centro de São Paulo. E a partir desse atlas, ele identificou, né, um atlas mesmo, um mapeamento, identificou, então, como que essas memórias elas se espacializaram em vários tempos e momentos da história do centro de São Paulo e como o centro de São Paulo faz parte dessas memórias, né? Então, em vez de, não, não é, ele não aponta para as políticas de preservação, mas ele aponta justamente para como essas memórias estão tão espacializadas para os grupos sociais, né? E esses grupos sociais LGBTQIA+. Então, acho que é uma fala bastante instigante, né? Assim como é o seu TFG. No contexto de pandemia, infelizmente, a gente não pode fazer a visita de campo, mas a gente então pode contar com ele para fazer essa palestra. Ele que foi aluno aqui desse mesmo curso há alguns anos, então é uma satisfação recebê-lo aqui de volta no curso para falar também aí do seu próprio trabalho. Então, eu passo a palavra ao Murilo e que vai então expor sua apresentação. Antes de apresentar propriamente o trabalho, queria só me apresentar um pouco mais, né, que eu sou recém-graduado da FAO. Eu fiz essa disciplina, como a Flávia mesma disse, e foi uma das minhas disciplinas favoritas, assim, do curso. Eu imagino que para muitos de vocês também esteja sendo uma das disciplinas mais legais. E aí sempre me interessou esse assunto, na verdade. Foi interesse desde quando eu comecei a ter uma disciplina que é aquela disciplina que chamava Estudos Urbanos. Na época, a primeira, acho que era no terceiro ano, no segundo ou no terceiro ano da graduação. E aí, inclusive, a Flávia dava essa disciplina junto com a Bia Bueno, na época. E aí que eu falei, nossa, aí virou minha matéria preferida da FAO, né? E aí juntei isso com o meu interesse, aí fui fazer pesquisa com o Renato Simbalista, que também é professor da FAO, que também dá essa disciplina, mas a Estudos Urbanos, mas ele na época dava a 2 e a 3. Não sei hoje como que tá a grade. E aí, junto dele, eu desenvolvi essa pesquisa, junto com outras duas pesquisadoras,
sobre a memória LGBTQIA+, no centro de São Paulo. Na época, o que eu fiz foi muito mais uma. Era muito mais focado no trajeto. Então, não era propriamente uma pesquisa embasada, científica, moldes da BNT, etc. Não, era uma pesquisa genérica, o suficiente para a gente conseguir andar na rua. E aí, junto disso, a gente começou a oferecer esses percursos com um coletivo que na época chamava SP Safari, mas que hoje chama PISA, Cidade Mais Pesquisa. E aí, enfim, eu fiz esse trajeto algumas vezes, inclusive com o SESC. O SESC era uma instituição que, assim, gostava de contratar o PISA na época, e aí a gente fez os percursos e deu super certo, foi muito legal. E aí, a partir disso que ficou um pouco lá, né, lá no meu terceiro ano, aí eu comecei a estagiar, fui para o DPH, que é o Departamento de Patrimônio Histórico da Prefeitura de São Paulo. E aí esse assunto sempre ficou ali, até que chegou na época do TFG, eu quis, de alguma maneira, registrar isso, porque até então era só um percurso e não existia uma consolidação dessa pesquisa. E aí, por isso, eu resolvi dar. A Bruna até mandou o Instagram do PISA, que é o Coletivo de Percursos Urbanos, que é muito legal, tem vários percursos. E aí eu fiz esse registro, então. Na época, eu era muito amigo da Karina, aqui da Planejamento Urbano, que eu tinha feito várias matérias com ela também, e eu já tinha combinado com ela de fazer o TFG com ela. E aí eu joguei essa ideia, e ela é uma. A Karina em si, para quem, inclusive, pensa em fazer TFG, ela é um amor de pessoa também. Né? Pense em fazer TFG, digo, nos próximos meses, todo mundo aqui vai fazer TFG. E ela tem um estudo muito legal sobre atlas e sobre mapeamentos que não são hegemônicos, ou seja, não é aquilo que a gente está vendo, não é o que está dado. Então a gente juntou tudo e falamos, vamos tocar isso daí para frente. E aí em si entra o meu trabalho. E aí agora eu vou apresentar. Essa daqui é a apresentação que eu fiz para a banca. Eu vou usar a mesma, porque ela dá uma boa resumida do que é o meu trabalho. A Flávia comentou, e eu também reforço, que o trabalho em si, ele não tinha como objetivo falar sobre políticas de preservação. Não era o foco do trabalho, por mais que ele abra precedentes para essa discussão, e, na verdade, ele tem como intenção, de fato, ser um instrumento e uma ferramenta para se discutir isso, muito mais do que a discussão em si. Então, vamos lá. O que é meu trabalho? Bom, primeiro que meu trabalho, ele é um atlas. E o que a gente entende por atlas, eu vou discutir daqui a pouco, antes que a gente atropele, porque Atlas não é exatamente aquilo que a gente está acostumado, na geografia, principalmente na época da escola. Atlas é uma coisa muito engessada, que a gente pensa Atlas e já vem aquilo na cabeça, que é um mapinha com uma informação do lado, e aí tá lá, mapa minerais, mapa ecossistema, mapa não sei o quê. E não é bem isso. Mas meu trabalho, ele tem como foco, primeiro, o público, né? A parcela da população que resolveu estudar é a população LGBTQIA+, que, para quem não sabe, significa lésbicas, gays, bissexuais, trans, e aí pode ser transgênero, transexual, travestis, é uma infinidade, que é de queer, que são pessoas que não se identificam necessariamente com a binaridade de gênero, que em inglês, né, é um termo em inglês queer, que na verdade significa estranho. Seria aquela pessoa que não está dentro dos moldes, seja de identidade de gênero, seja de expressão sexual. O I, que são de pessoas intersex, e para quem não conhece pessoas intersex, eu achei até interessante pesquisar, porque é uma letra super
nova assim no abecedário dessa sigla. Pessoas intersexo são aquelas pessoas que o órgão sexual não necessariamente corresponde ao que foi designado quando ela nasceu. Fica meio estranho falando assim. Mas o que isso quer dizer? Por exemplo, pessoas que nasceram com útero, mas têm testículos, por exemplo. E aí a pessoa, por ter testículos, quando ela nasceu, falaram que ela era homem. E aí o seu gênero é homem, masculino. Só que aí a pessoa tem útero e ela é homem ou ela é mulher? E aí como que ela vai se identificar? Qual hormônio ela vai produzir? Como ela vai se colocar no mundo? Enfim, essa é uma questão que parece até um pouco superficial, digamos, mas que, na verdade, existe uma comunidade muito grande de pessoas que se identificam com intersex, são pessoas que em algum momento tiveram essa dúvida, justamente por questões biológicas, e que hoje não são ouvidas. Na verdade, a gente nem sabe quem são essas pessoas, eu mesmo nunca conheci. E eu não sei nem se é porque, de fato, não existia nenhuma próxima de mim ou porque simplesmente isso não é falado. E isso é o Q. E o A são de pessoas assexuais. Então, existe também um espectro sobre a sexualidade, que são pessoas que não se identificam com a sexualidade da maneira com que a gente lida. A gente, que eu digo, são pessoas sexuais, podem ter pessoas assexuais aqui nessa aula, inclusive, que são pessoas que ou não sentem desejo sexual, ou não sentem desejo romântico, ou pessoas que só vão desenvolver o desejo sexual depois de ter algum vínculo afetivo. Enfim, assexual seria um espectro, que até se diz sobre a área cinza da sexualidade, que seriam algumas sexualidades que não são essas triviais, como, por exemplo, se relaciona com o mesmo gênero, se relaciona com o gênero oposto, com os dois gêneros, enfim. E o mais, que foi colocado justamente porque entende-se que essa sigla, ela tende a embarcar toda a diversidade possível, que não seja cisgênero e heterossexual. Portanto, o mais ele está ali para falar assim: olha, você nem precisa se identificar com nenhuma dessas letras. Contanto que você seja o que você é e você não se identifica com heterossexualidade nem com cisgeneridade, tudo bem, você cabe aqui também. E a comunidade vai te abraçar e vamos todos juntos. E eu dei essa explicação justamente porque muita gente não sabe o que significa essa sigla e muita gente questiona, nossa, quanta letra, não sei o quê. E é importante a gente saber por que que elas existem, de quem que elas estão falando. Eu mesmo, quando fui fazer meu trabalho, por mais que eu me considere dentro da comunidade, e há muitos anos, assim, desde os meus 15 anos eu já era assumido como gay socialmente, então eu mesmo, quando fui pesquisar, começar meu trabalho, eu ainda não sabia exatamente o que era intersex. Eu tive que dar uma parada real para pesquisar e para procurar pessoas que falavam sobre para identificar, porque, enfim, se eu que já sou da comunidade não sabia, imagina quem não é também. Então, eu acho interessante a gente falar um pouco sobre isso, só para introduzir. E, inclusive, se qualquer pessoa tiver qualquer dúvida, pode mandar aqui, que às vezes eu falo, enfim, eu estou também de olho aqui no chat junto da apresentação. Bom, definido de quem que eu ia falar, e com conforto por também já ter escolhido uma comunidade pela qual eu faço parte, e isso de fato era uma escolha pensada, que às vezes a gente tende a querer falar muito de um assunto que a gente não faz parte, e aí eu acho que tudo bem, faz parte da pesquisa e da formação científica, mas eu acho que nada como ter o conforto de falar daquilo que a gente faz parte. Então, eu me coloquei naquele lugar. E aí, ok, fiz o recorte social, e agora, onde? Né? Até porque a minha intenção era fazer um atlas, e fazer um atlas pressupõe, de alguma maneira,
um mapa, um mapeamento, um local, uma imagem, algo que concretizasse isso na nossa paisagem. E aí eu escolhi o Centro Novo de São Paulo. Por quê? Né? E, bom, tem o novo ali, né? Não é centro apenas, né? É centro novo, porque o Centro de São Paulo ele é relativamente grande para se abarcar num trabalho de final de graduação. Quem sabe num doutorado da vida não dê para pegar um centro expandido, enfim. E o Centro Novo, para quem não está habituado com o termo, mas eu imagino que a maioria daqui já esteja, seria a parte do centro que cruza o Vale do Anhangabaú. Então, a gente tem lá o centro antigo, que seria a Praça da Sé, São Bento, e aí o centro novo parte para a região da República, do Largo do Arouche, Praça Roosevelt, Consolação, que seria essa parte que começou a ser ocupada depois do século XX. Então, eu escolhi essa região porque é justamente no desenvolvimento dessa região e no ápice dessa região, como uma região consolidada de São Paulo, que começa a aparecer nos registros, sejam eles policiais, sejam eles livros, revistas, o que quer que seja, registros dessa comunidade em São Paulo. Então é ali que começa o que começa. Começa ali, assim. Não, não, assim, havia registros em outros lugares de São Paulo, mas ali foram os primeiros. E além de ter esses registros, também a comunidade começa a se organizar ali. Então, no começo, a gente vê um registro policial, de que o policial prendeu fulano, não sei o quê. São, assim, coisas isoladas, como se fossem cabeças, como se fossem pontos. E aí, de repente, você vê que, na verdade, aquilo vira um aglomerado. E esse aglomerado ocupa um espaço necessariamente. E os espaços que são usados por esse aglomerado são no Centro Novo. Então, por isso que eu usei essa região para fazer o recorte, porque era a região mais rica que eu podia falar mais sobre história e que tivesse a ver com o que eu estava pesquisando. Mas reforço que, assim, qualquer pessoa que quiser fazer esse tipo de pesquisa pode fazer em qualquer lugar de São Paulo, que vai ter aí muita coisa para ver. E, enfim, as minhas motivações para fazer esse trabalho, que é importante, mas eu já comentei agora. Minha vida, primeiro, como membro da comunidade LGBTQIA+, e como frequentador do centro, eu também sempre me perguntei, né? Eu comecei a sair para bar, festa, não sei o quê, e aí eu ia para os mesmos lugares, era tudo ali, Centro Novo, Malemar Augusta, que é quase uma expansão do Centro Novo. E eu me perguntava muito, tipo, por que que a gente vem aqui? Assim, o que que aconteceu que tá tudo aqui? Assim, os bares estão aqui, as festas estão aqui, os restaurantes estão aqui, tipo, por quê? Sabe? E aí eu sempre me perguntei isso e eu queria alguma resposta. Claro que lá quando eu tinha meus 16, 17, 18 anos, eu não ia ter essas respostas. E enfim, no fim da minha graduação, eu agora tenho mais perguntas do que respostas, na verdade, mas pelo menos eu consegui chegar em algum lugar que antes eu não conhecia. O coletivo, que foi o que eu comentei, e que a Bruna mandou já o Instagram, também tem um site, Facebook. Quem se interessa, vale muito a pena pesquisar e ir atrás, falar com o Renato, se for o caso, se você quer fazer um percurso. Claro que agora, na época da pandemia, tudo fica um pouco mais complicado de sair na rua, mas fica a intenção, né? Isso vai passar em algum momento, quem sabe. E a Karina, que era minha orientadora, que foi uma pessoa que, assim, virou minha amiga mesmo durante a graduação. A gente trabalhou muito, assim, a gente fez várias matérias. E aí ela me incentivou muito a fazer esse trabalho também, e ela foi ótima. E
E cabe também falar que, claro, a Flávia estava na minha banca. Eu a convidei para minha banca, justamente porque eu tinha feito essa matéria. Eu achava, e ainda acho, que tem tudo a ver com o meu trabalho. E eu tinha adorado, e, enfim, também adoro a Flávia, um amor de pessoa que está aqui. E eu falei, ai, nada melhor. Acho que eu tenho que chamar ela, acho que tem tudo a ver. E a minha outra pessoa que eu chamei para a banca não é professora da FAO, ela foi a minha chefe no estágio que eu fiz no Departamento de Patrimônio Histórico, que também virou super minha amiga, que é a Vanessa, e que também é super amiga do Renato, do Simbalista. Ela hoje faz doutorado na FAO, inclusive, tá para terminar. Então ela também em algum momento vai virar professora, e eu aproveitei que ela era minha amiga, que ela também pesquisa sobre patrimônio, sobre história, memória. E falei: "Ah, já vai se habituando com esse mundo e já vem para cá e já faz parte da minha banca". E também isso é uma dica para os alunos que ainda não conhecem muito a vida do TFG: você pode chamar quem você quiser para sua banca, tá? Você não precisa necessariamente só chamar professor. Então, se você tem alguém que você acha que é melhor, que melhor assim no sentido de que vai acrescentar muito no seu trabalho, que vai ser interessante, você pode chamar. Não precisa nem ser professor, tá? Então, fica aí a dica também. E aí entra na pergunta, né? O que é o Atlas, então? E aí, para responder essa pergunta, eu fui atrás da Karina, né, primeiro, para falar: tá, cara, eu quero fazer alguma coisa que não seja só um mapa, mas não seja só texto, não seja só foto. Ela falou: ah, você quer fazer um Atlas? Eu falei: e o que que é um Atlas? E ela falou assim: pesquisa esse cara, que é o Abi Warburg. E aí, o Abi, ele meio que deu uma revolucionada no que a gente entende como a iconografia moderna, porque ele era um historiador e ele pesquisava muito sobre a história da arte. E ele resolveu fazer um outro tipo de abordagem a esse estudo. Então, ao invés de simplesmente trabalhar com textos, ele começou a trabalhar com texto e imagem ao mesmo tempo, sempre. E não só com texto, na verdade, às vezes ele trabalhava só com imagens. E ele descobriu, com esses estudos, de alguma maneira, que se você fizesse alguma relação de imagem, colocasse elas ou próximas, ou distantes, ou uma em cima da outra, você criaria diálogos entre essas imagens. E não necessariamente você precisava explicar alguma coisa. Na verdade, só de você opor imagens, colocando uma ao lado da outra, você cria um diálogo que o próprio observador, quando olhar aquelas imagens uma do lado da outra, ele vai entender alguma coisa, ou se questionar, ou refletir. Então, ele revolucionou a iconografia nesse sentido, de que ele deixou de observar as coisas como uma só, ou seja, uma imagem, um texto, uma moeda, o que quer que seja, e passou a observar a coisa como um todo. Então, opondo, colocando um do lado do outro, colocando um em cima do outro, distanciando. Então, coisas que são completamente diferentes na nossa percepção de história, quando colocadas uma da outra, no comparativo, você acaba vendo que talvez nem seja tão diferente assim. E aí, ele desenvolveu esse Atlas, que é o que ele chama de Atlas, que são várias dessas pranchas, várias. São várias, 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 estão expostas, inclusive. E elas falam sobre história da arte, claro, porque era a área de pesquisa dele. Mas o que não é limitante, não é porque ele fez sobre história da arte que necessariamente só funcione sobre isso. E por isso que eu também resolvi fazer um Atlas, porque eu achei que era exatamente onde eu queria chegar, assim, era justamente essa sobreposição de imagens, de textos, colocar tudo junto, e deixar também um pouco para o outro, que eu acho que isso é uma coisa legal também. Não necessariamente a gente tem que explicar tudo.
nesse trabalho, pelo menos nesse tipo de trabalho. Não necessariamente a gente tem que colocar todas as cartas. As pessoas que estão observando, elas também podem e devem olhar aquilo de alguma maneira que nem você que fez está sabendo, está olhando. Então, e eu acho que isso é muito legal, de que cada um que olhar daquele jeito vai se identificar de alguma maneira, vai identificar alguma outra coisa, algum diálogo, alguma relação. Além dele, eu também usei como referência o Jorge Luiz Borges e a Maria Kodama, que eles é esposo e esposa, e eles também desenvolveram Atlas. E o que eu gostei de estudar eles e por que eu estudei eles é porque o Jorge, ele escrevia muito e ele era cego. E aí nessa foto dá para ver que eles saíam visitando locais, né, pelo mundo, e ele escrevia e ela tirava foto. Então era uma relação assim quase simbiótica do que era fazer o Atlas, de fato. Porque ele redigia e ela fotografava. E ela, em entrevistas, chegou a comentar que, às vezes, o que ele escrevia sobre aquele ambiente que eles visitavam, que ele não estava vendo, ele estava só sentindo de outras maneiras que não visuais, aquilo que ele escrevia fazia com que ela pensasse que, na verdade, a cega era ela, de tão rico que era o que ele estava descrevendo. Ou seja, não necessariamente a imagem vai dizer tudo. Né? E eu acho que esse que é um ponto legal também, entender que as coisas têm relação, mesmo que não precisa necessariamente ser imagem-imagem, pode ser imagem-texto, enfim, as coisas se complementam e ganham vida e forma quando estão assim. Como referência, eu procurei o GAC, que é o Grupo de Arte Carrero, que é um grupo que foi originado na Argentina. Ele é um grupo que faz cartografias contra-hegemônicas. O que isso significa? Hegemônico é aquilo que é o dado, né? O que todo mundo conhece, é o simples, o que está em dominância, de alguma maneira. Ou seja, uma cartografia que não seja hegemônica é uma cartografia que está dizendo algo que não está ali, que não está sendo visto, que não é conhecido, ou que às vezes até incomoda, de alguma maneira. E alguns dos trabalhos deles tiveram muita relevância, e esse da imagem é o que eu gosto de comentar, porque na Argentina, assim como no Brasil, não foi feita justiça, de fato, condenação aos agentes da ditadura argentina. Ou seja, os agentes da ditadura não pagaram pelos seus crimes, seja eles quais forem os crimes, ou seja, esse pagamento e punição, qualquer que seja, não houve. E, portanto, eles desenvolveram mapeamentos coletivos, ou seja, eles chamavam pessoas para fazer os mapas com ele, muitas delas parentes ou vítimas de torturas e qualquer outra mazela cometida pela ditadura, e eles começaram a listar o endereço de onde moravam esses agentes da ditadura que não sofreram punição. E a partir desses endereços, eles fizeram um mapa. Um mapa exatamente com as casas, de onde essas pessoas moram. Isso teve como uma tentativa, foi uma tentativa de, sei lá, algo como um linchamento social, de expor essas pessoas e punir de alguma maneira, mesmo que socialmente, esses agentes da ditadura. E o interessante é que assim que eles colocaram esses mapas que eles distribuíram pela cidade, as pessoas se aglomeravam em volta, para descobrir, tipo, se elas moravam perto de algum torturador, de alguma dessas pessoas. Então, eu usei eles como referência, estudei justamente porque eu vi ali também o quanto um mapa pode ter uma potencialidade que a gente não conhece. Assim, o mapa em si, ele não é só um ponto de referência para andar e achar um lugar, não. Ele toma uma proporção muito maior, socialmente falando,
de acordo com a intenção dele. Ou seja, ele tem esse poder. Aí, estudando todas essas pessoas, falei, tá, acho que agora tá na hora de construir esse Atlas. Então, primeira etapa que eu fiz, e aí eu gosto de falar sobre metodologia, principalmente para estudantes, porque, enfim, ano passado eu estava aí também, desse outro lado da tela, e eu tinha muita dúvida sobre como fazer TFG, e vocês todos vão ter que fazer em breve também, se é que alguns já não estão fazendo. Então, eu gosto de falar um pouco sobre metodologia, ajuda às vezes alguma inspiração, sei lá. Também podem me perguntar, inclusive, se vocês tiverem dúvida, eu sou super aberto a falar sobre. E eu comecei fazendo a pesquisa de imagens, então porque eu falei, tá, o meu Atlas ele não vai ser só mapa. Então eu preciso primeiro achar a imagem, porque é o mais difícil. O mapa eu posso construir eu mesmo, né? Eu posso desenhar o mapa. Agora, imagem, ainda mais de movimento histórico, eu dependo de que outras pessoas tenham feito o registro. Então eu vou primeiro começar daí. Porque é o mais limitante que eu vou ter. Vai ser imagem. Eu não vou achar imagem de tudo. Então eu vou me guiar meu trabalho a partir disso, sobre o que eu vou ter de menos. Porque não adianta eu querer fazer algo megalomaníaco, eu não vou ter imagem de tudo e meu trabalho é iconográfico. Não vai ter jeito. Então eu comecei a fazer a pesquisa das imagens, onde? Todos os lugares possíveis. Assim, na internet eu achei a maioria delas, e o mais difícil é achar de onde a procedência, porque a imagem, se a gente acha no Google, a imagem está aí. A questão é saber quem tirou, quando tirou, por que tirou, o que que está sendo tirado. Isso é o mais difícil. E então tem imagens que eu achei que eram boas, inclusive, mas que eu não usei. Justamente porque eu não sabia se o que estava sendo retratado de fato era o que estava no texto, na legenda. Eu não tinha essa certeza. Eu não sabia quem tirou a foto, quando tirou a foto, o que importa muito. Eu podia só estimar. E aí ficar no chute não dá corpo para a coisa. Então, isso é, claro, um posicionamento meu. Outros trabalhos podem escolher sim utilizar essas fotos. No meu caso, não ia ser muito útil. Então, eu fiz essa seleção de imagens, muitas delas de jornal, inclusive, essa imagem que está aqui é uma imagem de jornal, por isso que algumas já nem têm cor. E a maioria delas nem tem cor, na verdade. Depois eu editei as fotos. Por que que acontece? No Atlas, e aí eu vou mostrar para vocês o Atlas daqui a pouco, eu fiz uma separação por cores, porque eu também achei que as imagens por si só, elas podem sim causar relações, mas se elas estivessem editadas e cada cor significasse algo, eu acho que ia tomar outro ponto de direção de interpretação também. Ou seja, é mais um instrumento para quem está vendo, o que eu acho interessante. Então eu também retirei o fundo de várias imagens que. Para dar destaque na coisa em si que eu queria, ou seja, limpei aquilo que não era necessário para a interpretação e adicionei a cor. Tudo isso Photoshop, tá? Para quem tiver dúvida também. Logo em seguida, eu fiz a montagem. Então, isso daqui é metade do Atlas. O que que é a montagem? Eu expus todas as imagens, uma em cima da outra, e fiz exatamente aquilo que o Abby poderia ter feito lá atrás. Ou seja, eu coloquei todas as imagens daquele arquivo gigantesco de 4 mil pixels e fui colocando uma em cima da outra, distanciando. E foi um trabalho, assim, de entender qual era a relação dessas imagens, onde elas deveriam estar, por que estavam. E eu fiz algumas separações de cores, como vocês podem estar vendo. Que não coincidentemente são as cores do arco-íris, que também é a bandeira da comunidade LGBTQIA+, e que são as cores primárias e secundárias, justamente por conta da diversidade. E começa lá em cima do vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, roxo. E não coincidentemente também, cada cor significa algo. Então, eu expus as imagens também.
criando esses diálogos de que uma está próxima da outra, uma está distante da outra, mas talvez nem tão distante também. Então, o vermelho, ele significa, são imagens que representam de alguma maneira lutas sociais, movimentos, para a parada LGBTQIA+, também são eventos históricos. O laranja são questões relacionadas às mídias, como jornais, TV, shows. Verde é tudo aquilo que foi colocado em local público, praças, o que quer que seja. O amarelo são bares, restaurantes. O azul são assuntos, de alguma maneira, polêmicos. São assuntos pouco discutidos ou que podem causar incômodo, como festas de nudez ou a própria opressão da ditadura. E em roxo seria a vida noturna, que é onde ganha a cara, né? De festas, boates, shows, drag queens, o que quer que seja. E eu também fiz um mapa. E aí no mapa eu elenquei todos os locais que eu conhecia. O que que significa? E é bom falar. Que eu conheci, ou seja, que eu tive acesso e que nesse um ano de trabalho eu consegui abarcar. Porque eu tenho certeza que deve ter, assim, né, eu coloquei alguns pontos ali, deve ter, tipo, 10 vezes mais lugares. E eu não, e eu com as minhas limitações, tanto de COVID, quanto de tempo, quanto de conhecimento, não vai estar lá. E essa é a graça também, inclusive. Na verdade, a intenção é que se esse trabalho fosse apresentado pessoalmente, eu ia imprimir essa prancha, né? E eu ia dar para as pessoas alguns desses pins também. Para as pessoas também colocarem no mapa o ponto que elas frequentavam, que elas conhecem, que ela ouviu falar. Justamente porque eu não vou saber tudo. Então, o outro, quem está olhando, também pode colocar no mapa. Ele pode completar o trabalho, mesmo que ele já esteja pronto para apresentar e para tomar uma nota, ele ainda pode continuar crescendo aí infinitamente. E aí, enfim, fica um convite para dar uma volta no Atlas. E agora eu vou mostrar um pouco para vocês o Atlas, só para vocês terem uma visão um pouco panorâmica. Esse é o Atlas no geral, então o fundo do Atlas são as imagens, todas, ou grande parte delas, no Centro Novo de São Paulo, algumas não, algumas são de outros lugares, tanto de São Paulo quanto do mundo, e do outro lado o mapa. E aqui também há uma legenda. O mapa, ele coincide com as cores também que são das imagens, então vermelho são eventos históricos, laranja são televisão, mídias, etc. E eu vou dar um zoom para vocês verem, só para terem uma noção. Então, mais ou menos o tamanho. Eu não consigo nem desdar o zoom. Deixa eu... Porque assim, ele ficou tipo muito grande mesmo. Assim, ó, aqui. Para vocês terem uma ideia, ele deu 14 mil pixels de largura, o que é o suficiente para fazer seu computador travar algumas vezes e te dar bastante nervoso na hora da execução. Então, cuidado quando vocês forem fazer esses trabalhos com imagem ou vídeo, que é uma loucura. E aí depois eu posso mandar esse link para vocês, vocês podem dar uma olhada, que aí tem também trecho de jornal que fala que tem alguma relação com o que está do lado, trechos de opressão policial junto com manchetes de jornais. Então, foi mais ou menos esse o diálogo que eu quis criar, mas a interpretação fica de quem está observando. E, inclusive, a vontade de dar um passeio ainda existe. Eu já fiz esse percurso várias vezes, mas para quem olha, também fica aí o convite. A pessoa mesmo pode
com esse mapa na mão, dar a volta que ela quiser para passar em cada um desses pontos e, às vezes, até identificar outros que não estão lá e que, na época que eu fiz o trabalho, também não estavam, né? Porque muita coisa tá saindo, tá entrando, tá saindo, tá entrando, o tempo inteiro. E acho que esse é um dos pontos de discussão para essa disciplina. Porque desses pontos que eu coloquei, que a maioria são históricos, ou seja, que eram lá do século XX, tipo assim, 10% existem hoje. O resto, assim, não é nem um cheiro, não é nada. Assim, é um exemplo que eu gosto de dar. Tem um local que era o Ferros Bar. E ele foi um local, assim, tipo, um dos mais importantes para o movimento das lésbicas em São Paulo, que teve um levante nesse bar contra a opressão policial, enfim, e virou, foi chamado até de Stonewall brasileiro, foi televisionado, tal, foi um evento bem grande que teve nesse bar. Inclusive, foi no dia, se não me engano, é 28 de agosto, que é o dia da visibilidade das lésbicas no Brasil, justamente em homenagem ao dia do levante desse bar. E o que era esse bar hoje é tipo um vestiário, porque ele fica ali na Avanhandava, não sei para quem conhece ali. A Avanhandava é uma ruazinha cheia de luzinha no centro de São Paulo, que tem um monte de restaurante, que é tudo da família Mancini, assim, a maioria. E aí, no fim dessa rua, dava na frente desse bar. Hoje, o bar virou um vestiário para os funcionários desses restaurantes. Então, ele nem é bar, ele não é nada, ele só é um monte de azulejo, assim. Então, é nesse nível. Não é nem um... Não é nem que a coisa mudou de nome, mudou um pouco o uso, não. Ela simplesmente nem existe, você não consegue ver um traço, nada, nada. Se alguém te se ninguém contasse, você nunca ia adivinhar, nunca. Então é um pouco isso, e essas interpretações que eu acho que enriquecem muito as questões da disciplina. E, enfim, se alguém tiver qualquer dúvida também, pode me perguntar, pode me chamar por fora. Enfim, meu nome é Murilo Perdigão também, e não é difícil achar nas redes, só tem eu com esse nome também. E pode me chamar no Facebook, Instagram, o que quer que seja. E aí eu vou passar a palavra agora para a Flávia de novo, e agradecer mais uma vez por você ter me convidado e eu poder estar aqui. Muito obrigado. Agradecer muito ao Murilo, acho que é isso mesmo, né? Pensar como que a gente faz as experiências da arquitetura para as pessoas em todas as dimensões com as quais a gente trabalha, com o ambiente construído. E dizer que foi um prazer, foi uma alegria te receber aqui e poder trazer essa discussão mesmo para o nosso fórum, para o público mais ampliado, para mostrar do que se trata mesmo a cidade e o patrimônio que a gente deseja. Então, obrigadinha.